Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Estou aqui nas Casas Bahia. Essa loja fica aqui em Afogados, no centro de Afogados. É uma loja bem grande, que tem muita variedade. E eu vou começar a mostrar para vocês aqui, ó, esse guarda-roupa que eu fiquei encantada por ele, porque ele é bem largo e tá por apenas R$ 999 à vista e a prazo fica 1.068. Olha só como ele é grandão por dentro. Aqui, ó, tem a parte de pendurar, né? As roupas, aí tem esse como se fosse esse módulo, né, para colocar roupa mais aqui embaixo, organizador, alguma coisa desse tipo. E o que me encantou nele foi que ele tem quatro gavetas e são gavetões, são gavetas enormes. Olha isso, cabe muita coisa. Eu tô aqui com mãe, eu disse a ela: mãe, é uma gaveta dessa, cabe minha roupa todinha. Então, para um casal fica ótimo. São duas de cada lado. E aqui tem essa porta no meio, ó, que tem todos esses nichos, que é ótimo para colocar roupa de cama, toalha, dá para colocar organizador com mais algumas coisas embaixo, acessórios, cinto, essas coisas, sabe? Eu gostei muito, ele tá perfeito para um casal. 999 à vista, ele é bem altão, ó, em comparação aos outros. Esses daqui são menores. Tem até um mais miudinho ali, ó, mas ele é bem altão. Gostei muito dele. Cinco portas e quatro gavetas. E parcelei até 24 vezes pelo cartão das Casas Bahia, tá? Ainda falando em casal, olha só essa cama box da Uma Flex. Ela tá R$ 1.200. E ela é de molas ensacadas, gente. É uma cama conjugada, né? Completa. Eu achei muito bonito aqui a lateral dela, porque é cinza. Ela é bem alta, gostei bastante. Tem essa daqui da Reconflex também, que essa daqui tá 699, tá bem em conta o valor dela. Ela é uma cama firme, sabe? Não é aquelas camas mole, não. Ela é bem firme, também é conjugada. Tem essa daqui de solteiro, que tá 899, ó. E tem mais guarda-roupa aqui. Olha esse guarda-roupa, que lindo também. Que tem esse detalhe no meio, como se fosse uma penteadeira, né? Deixa eu chegar até mais perto para mostrar para vocês. Olha só. Tem essa parte aqui com espelho. Aí tem esse módulo aqui para você fazer de penteadeira. Tem essa parte aqui de baixo. E olha só quanta gaveta. Quatro gavetas. E dá para você guardar muita coisa também. E duas portas de correr, viu? O que é ótimo, né? Que não ocupa espaço. Aí aqui tem o lugar, ó, pra pendurar. Tem esses dois nichos. Ainda tem a parte de baixo. Gostei muito dele. Achei a cor dele bem bonita, ó. E 899. Tá bem bom também. Tem esse menor aqui, que tem duas. Acho que são duas gavetas. Deixa eu ver. Uma gaveta. É. Uma gaveta e um gavetão. E eles são seis portas. Esse já é menorzinho, sabe? Escuro, ó. Mas eu gostei muito daquele primeiro que eu mostrei pra vocês. Tô bem tentada, não vou mentir. Meu guarda-roupa tá só a misericórdia de Jesus. Então eu tô já pesquisando, né? E olha só que fofa essa penteadeira, gente. Ela tá 449, ó. Dividem até 24 vezes. Tem essa gaveta grande. Tem uma gavetinha menor. E tem essa porta aqui embaixo, ó, com divisória, que dá pra guardar bastante coisa também. Tudo organizadinho com nicho, sabe? E olha o espelho como é. Achei ela bem bonitona. Pra cá tem berço, ó. Tem esse quadrado aqui, cercado, né? Acho que chama. Tá 389 de rodinha. Tem esse outro berço aqui que eu achei bem bonito. Tá 449, olha. E esse outro também, tá 449, eu acho que. Ah, não. É modelo diferente. Mas esse daqui é escurinho aqui de lado, ó. Gostei. E tem esse guarda-roupa infantil também, que tá 649. Olha que lindo. Tem um maleiro. Duas gavetonas. Olha. Bem grande, que dá pra guardar bastante coisa. Ainda tem esse ladinho aqui que dá pra botar decoração e mais utilidades. Olha só esse sofá retrátil aqui, gente. Ele é bem grande. Deixa eu ver se eu consigo ver o tamanho dele. Retrátil, reclinável, tecido suede,
pés resistente, design moderno. À vista, ele tá R$2.999 e a prazo ele tá R$3.206,40, ó. Mas ele é bem grandão, bem bonito, bem robusto, sabe? Aqui é bem macio, ó. Quatro lugares. Eu só não tô vendo o tamanho, mas eu acho que ele deve ser uns 2,10 metros por aí. Em um dos últimos vídeos, alguma amiga me pediu pra mostrar bicama, beliche. E olha só essa daqui como tá bonita, gente. Tem uma escadinha ali do outro lado, ó. E ela tá R$799 à vista e R$854 a prazo. Logo do lado tem essa cama aqui de solteiro, ó, que eu achei bem bonita essa cabeceira dela. Tá R$599 e não é bicama, é uma cama normal de solteiro. E a prazo fica R$640,32. Essa cômoda aqui eu achei o máximo também. Ela tá R$299, ó, à vista e R$320 a prazo. E olha só as gavetas. Eu achei o puxador dela bem bonito. E aqui em cima você pode usar como penteadeira. Você coloca um espelho na parede, né? Coloca ela encostada na parede. E aqui você pode usar como penteadeira e as gavetas pra guardar coisa, né? Ela tem 5 gavetas, gente. É bem boa. Ela é estreita, mas cabe muita coisa. Tem esse outro modelo aqui, ó, de cômoda. Tem 2 portas, 4 gavetas, um nicho. E essa parte aqui de cima que dá pra você usar como penteadeira também. Ou pra colocar televisão, alguma coisa assim, sabe? Dá pra otimizar bem ela. Essa outra aqui, ó, também é bem bonitona, só que ela é bem alta. Tem essa parte aqui como se fosse um sapateiro, ó, cheio de nicho. Tá R$799 essa à vista e R$854 no cartão. E ela tem as gavetas bem grandes. São 5 gavetas, um nicho e a parte de cima. Agora um guarda-roupa que ganhou meu coração foi esse daqui. Ele tá R$1.500, gente. E ele é nada mais nada menos do que 7 portas. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês dentro como ele é chique. Eu achei lindo o puxador dele. Aqui o meio dele é cheio de nicho, ó, que dá pra guardar roupa de cama. Dá pra guardar sapato também, se você quiser. Aí, no meio, né, a parte do casal, que são 2, mas por dentro é o mesmo modelo. Tem o maleiro, tem o cabideiro. Tem esse nicho aqui, ó, que dá pra botar organizador com acessórios, cintos, lenços, essas coisas. 2 gavetas, ó. As gavetas não são tão fundas, mas tem um tamanho bom, dá pra organizar muita coisa. E ainda tem a parte de baixo. E também tem a última porta, que é essa portinha aqui lateral, ó, que também dá pra pendurar muita coisa. E tem nicho ali em cima também, e tem outro nicho embaixo. Achei ele muito bonito. Agora a parte que a dona de casa ama é cozinha, né, gente? Olha como essa é linda, toda completinha. Eu sei que cada módulo tem um valor, né? Alguns aqui estão sem o preço, mas o que tem preço é esse daqui, ó. Cozinha, 4 peças, R$1.200, tanto à vista quanto a prazo. Não tem acréscimo, graças a Deus. Aí tem essa torre, ó, bafônica. Dá pra botar o micro-ondas ou o forno. Aí tem 2 gavetas aqui, ó. 2 gavetas. Tem essas 2 portas embaixo. Aí no caso, se você não quiser esse puxador, você pode não colocar e escolher um de sua preferência, né? Comprar no Atacado dos Presentes ou no Armazém Coral. Eu mostro direto aqui que tem nessas lojas, porque realmente o puxador dele chama muita atenção. E tem gente que é mais clean, né? Gosta de um ambiente mais neutrinho. Aí tem essa bancada que eu achei top. Muito top mesmo. Aqui em cima imita granito. Aí tem essas 2 portas, né? Olha como ela é linda, gente. E espaçosa, viu? É bem esses armários são bem espaçosos. Aí tem gaveta, ó. A primeira gaveta já vem com o divisor de talher. Aí tem outra gavetinha do mesmo tamanho, só que sem divisor. E tem o gavetão
aqui embaixo para colocar ou potinho, ou colocar pano de prato, alguma coisa desse tipo. E pelo que eu entendi, os quatro módulos são esses, gente: a torre, o balcão, esse armário aqui aéreo, ó, que tem três, quatro nichos, né, na verdade, e uma porta. Ó, dá pra guardar bastante coisa aqui também, prato, copo. Aqui você pode colocar taças como decoração e também pra otimizar o espaço. E tem esse aqui em cima da geladeira, né? Então é a cozinha completa por R$1.200. O que é que vocês acharam? Eu achei bem bom o preço, não vou mentir. A única coisa que eu faria era trocar os puxadores, porque eu prefiro um puxador mais basiquinho, sabe? Eu acho que esse chama muita atenção. Aí tem, pelo mesmo preço, ó. Ah, não, pelo mesmo preço não. R$100 mais caro. Tem essa outra cozinha aqui. Essa tá R$1.299. Divide em até 10 vezes. Olha como ela é linda também. Pronto, esse tipo de puxador aqui é o meu preferido, porque é da cor do móvel, sabe? Aí não destaca muito também. Mesma coisa, três gavetas, duas portas. Aí esse paneleiro aqui já não é uma torre, né? É um paneleiro mesmo. Aí tem quatro gavetas, três do mesmo tamanho e um gavetão. Ó, que dá pra guardar muita coisa. Panela. Aí tem essas duas portas aqui, ó, que tem três nichos. Tem o armário aéreo, que tem esse detalhezinho aqui pra você botar os ganchinhos, pendurar utensílio, pendurar pano de prato, também fica muito bonito. Aí tem essa parte aqui de cima, ó, que são quatro nichos. Tem esses dois aqui que são vazados sem porta. E tem a parte de cima da geladeira ou do sugar, né? E pra finalizar a cozinha, gente, tem essa daqui, ó, de R$1.200. É a cozinha completa também. Tem essa parte de cima completa, tem essas três portas e tem essas três gavetas aqui. São duas gavetas iguais. Olha que massa essa. Vem com o divisor também, ó, de gavetas ou de talheres. E aqui desse lado você pode botar os seus próprios divisores, né, pra colocar utensílios. Aí aqui, ó, a segunda gaveta, bem grande. E tem o gavetão também. Muito massa, gente. E eu não tô achando caro, viu? Tô achando o preço até justo. Olha como ela é linda, branquinha, toda clean. Tem essa outra opção de sofá aqui, ó. Esse já é menor. Esses são três lugares e ele tá R$1.400, gente. Também é retrátil, é reclinado nessa cor cinza. Esse cinza tá parecendo bastante com o meu. Eu gostei bastante dele e o preço tá até acessível, porque ultimamente as coisas estão bem carinhas, né? Gostei desse sofá, viu? E olha só que lindo esse móvel, R$269. Ele é de rodinha, essa parte aqui, ó, esse nicho. Ele é pequeno, mas pra início, né, assim, ou então ele é bem moderno, gente. Dá pra botar no quarto, dá pra colocar na sala também. Ou fazer tipo um barzinho em cima dele, botar uma bandeja com algumas coisas. Fica muito bom, eu gostei bastante dele, achei ele bem moderno. R$269, tanto à vista quanto a prazo, tá? Agora olha só esse sofá de canto cinza, que lindo. Isso aqui pra quem tem espaço fica show de bola, né? R$2.599 ele tá, viu? À vista e R$2.778 a prazo. Muito bonito, eu achei ele com a manta, umas almofadas decorativas, fica show. E o vídeo foi esse, minha gente. Espero muito que tenham gostado. Um beijo, que Deus abençoe muito sua vida. As Casas Bahia aqui de Afogados fica aqui, ó, de frente pro Bradesco, nesse terminal aqui de van. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me diga aí o que vocês acharam. Deixem nos comentários que eu vou amar saber, tá bom? Um beijão, que Deus abençoe muito sua vida e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!